Bom dia. Todo mundo com cara de morto e a gente não está em Curitiba, nem em Registro, nem em Santa Catarina, nem em lugar nenhum. A gente está em Rio Negro. Por quê? O idiota aqui, não esses dois, É os que fazem a idiotice normalmente não vai fazer. teve a brilhante ideia de botar o ômega no hot lap. Não vou filmar muito porque a gente não sabe nem se vai dar certo, mas espero que dê. E daí vamos gravar um pouquinho aí de Pure Sound pra vocês. E torcer que deu boas câmeras. Tô atrasado, tenho que ir lá pro briefing, então... falar que a gente vai ajustando para fazer o melhor evento para vocês, né? Então, por exemplo, a gente vai soltar 3 carros por vez, né? Se por... Fala, rapaziada, estamos aqui no Hot Lap, primeiro Hot Lap do Paulo. Já trocamos as rodas com os pneus do Cadete. Ficou assim. Hot Wheelsão. Vitor. Paulo tá preparando as câmeras no carro. Fala, Paulo. Foda. Literalmente foda. E é isso aí. Quando ele for entrar na pista, a gente vai gravar mais um pouco. E vamos gravando alguma coisa durante o dia. Pegar silver tape. É nóis. Parecer. Cansado. E o banco do ômega não segura nada. Delícia. Coisa Faz boa. a cruz e vai parar lá no passageiro. Aconteceu aquilo que eu falei? Voltou mais tranquilo? Você tem que deixar ele voltar mais sozinho, que o carro tá com suspensão original. Mas cara, bem... Próximo eu vou com você, daí a gente dá uma conversada. Então, rapaziada, foi isso daí. A gente não gravou a primeira entrada do Paulo na pista. Na próxima a gente vai gravar e vou mostrando pra vocês.
Pace, parando aqui um pouquinho, já tô alinhando de novo. Provavelmente seja a minha última do dia. Cara, que tesão de pista. Tesão de pista pra caralho. E vamos dar mais uma aqui, tá esquentando bastante já. Já estamos na hora de dar uma parada. Mas, cara, que legal. Espero que no vídeo aqui dê pra mostrar bastante pra vocês como que é na pista, porque vale a pena pra caralho, pé. Hot Lap é tesão. E o Ômega tá indo bem. Suspensão original deita muito. Volante muito grande não ajuda também, banco. Mas já dá pra se divertir bastante. Tô gravando com o celular aqui porque uma das câmeras tá ali atrás e a outra tá lá no porta-mala. Então vai dar uns ângulos bem bacanas pra vocês. Beleza? Vamos seguir então. isso aí, galera. Encerra-se, pra mim, o Hot Lap da Capital Race aqui em Rio Negro. Que pista tesão, pista tudo... Eu posso dizer, ela não é tão íngreme, então, por exemplo, você consegue, né, pra quem vai fotografar, pra quem vai filmar, a minha visão é maravilhoso. Daqui dá pra ver tudo. Não tem quase nenhuma curva perigosa, tem sim uma curvinha ou outra que vai escapar, mas cara, pra mim, o carro faz basicamente a pista inteira de segunda. Poucos momentos eu tenho que pisar forte no freio,
então dá pra se divertir bastante. É engraçado que aqui na reta eu dou no corte, tiro o pé e dou o pé de volta. Tipo, quase nem piso no freio direito, já faço aqui. Cara, é sensacional, o Ômega se comportou muito bem na pista. Eu não vi os tempos, me falaram meio por cima, mas eu não vi os tempos. E claro, tem gente que correu comigo de manhã, que vai correr mais vezes, então provavelmente vai abaixar. Mas eu não tô ligando de ser, tipo, tal posição, de abaixar tempo e tal. Queria me divertir, queria ver a experiência do carro na pista. É bem óbvio, a suspensão original dele é bem molenga, isso prejudica muito nas curvas, ele sai bastante, torce bastante a carroceria. Porém, cara, de semi-slick com o Saloon, que tesão que ficou esse carro, cara. Por mais que seja um perfil um pouco menor do que eu uso, né, do que é o original do carro, ficou um pouquinho desproporcional. Cara, você aponta, o carro vai, ele só sai de frente quando esquenta muito. Quando der uma abusada na última volta, dá pra ver um pouquinho no vídeo. Mas, cara, não saiu de traseira, não é, tipo, pra quem pensa, os 6 cilindros, 3.0, sei lá, você vai pisar e o carro vai sair, vai cagar com a tua volta. Não, cara, gruda. Tendo pneu bom e calibragem boa, gruda. Então, tesão demais, cara, sensacional. E mesmo com uns semi-slicks meio carecas atrás, né, bem no TWI, o carro gripou de uma maneira maravilhosa. É animal, é animal. Isso aqui, experiência de pista aqui é coisa de outro mundo. Se você tem o seu manco, se você tem um carro mais mexido, enfim, não botou na pista, para de tirar racha na rua, tira um racha na pista, faz um copa-manca igual eu fiz com a pesada, entrou o Fusca, e o Gol ali da Localiza, e o Ômega, e cara, vai se divertir pra caramba, todo mundo virando ao mesmo tempo. É uma diversão sensacional, beleza? E sigam a Capital Race, tá? Que não só proporcionou o evento, mas também estão começando agora nessa parte de Hot Laps, já faziam uns encontros bem top em Curitiba. Então você aí da região do Paraná, Curitiba aqui, região, vem pra Curitiba, vem nos eventos da capital, que é sensacional, beleza? É isso aí, galera, chega por hoje que eu tenho que trocar umas rodas e descansar, beleza? Valeu pra vocês!